Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o canal Márcio Treinamentos, esse que nos fala. Canal Márcio Bom Treinamentos, esse que nos fala. Márcio Bom, tá? Bom, tô fazendo mais um vídeo aqui, né? A gente deu uma parada aí de fazer vídeo por um tempo aí devido alguns ocorridos que tá acontecendo aí, mudanças e tudo mais, tá? Então vamos lá. Máquina, essa máquina chegou aqui. Essa máquina aqui é do Ademilson Riso, tá? De Amparo, São Paulo, tá bom? Então ele mandou a máquina aqui pra gente. Tava com a versão errada e a gente pegou e colocou aí a versão correta que tem que ser na máquina, tá? Então a gente vai ligar aqui a máquina. Vamos ligar, máquina startando, né, totalmente aí em português, né? Então vamos conferir aí versão SW300126, versão DB3301, 3 de 2010. F1 para continuar, né, já mostrando aí que a máquina tá totalmente em português, tá ok? F1. Máquina vai inicializar aí, vai, né, medir o nível da bateria aí, da bateria do automóvel, no caso, tá? Então, vamos só conferir aqui, né? Opa! VAG PIN Code Service, né? System 1 e System 2 é o que já vem, né, na versão falsa aí da máquina. E agora tá aí, Coastal, Megamos e Delphi, que é para fazer a leitura da senha do sistema IMO 1 da linha Volkswagen, tá certo? Então, e o sistema GM PIN Code, que é para poder fazer a leitura de senha, tá? Da ECUs da GM, lembrando que a SBB ela só vai fazer leitura de 3 ECU da GM, não vai fazer leitura de todas as ECU da GM, tá? E lembrando aqui que tudo que tiver aqui na lista da máquina, como eu já falei em vários vídeos, tá? Tudo que tem aqui de montador e a lista de carros, ela vai fazer a programação. Mas você tem que ter a senha em mãos, tá? Tudo que tá aqui ela vai fazer, tá? Então eu já fiz um vídeo ontem falando sobre isso. Porque é complicado toda hora eu ficar fazendo um vídeo, né? E ficar tocando nesse mesmo assunto, nesse mesmo ponto. Fica tão repetitivo que um vídeo vai estragando o outro, tá? Se as pessoas querem entender um pouco mais, entra no canal nosso no YouTube. Clica lá em vídeos. Baixa a lista de vídeos e você vai assistindo todos os vídeos que nós temos no canal, tá? Comentando a respeito da máquina SBB. Tá bom? Então, senão toda vez que eu faço um vídeo, fica aquela coisa repetitiva, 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 e aí acaba ficando chato, né? Até de se ver o vídeo, tá? Então, aqui tá a máquina do Ademilson Riso, atualizada na versão correta, tá? Vamos aqui preparar todo o trâmite, né? Que tem todo o trâmite quando a gente vai, além do serviço da atualização, tem os trâmites burocráticos do correio, né? Fazer etiqueta, fazer a declaração de conteúdo, né? Colocar a caixa, a máquina de novo na caixa, né? Embalar a caixa tudo bonitinho, né? Deixar tudo pronto para chegar no correio, despachar para que a máquina chegue lá de volta em Amparo. Tá? Uma história muito legal de Amparo é que os meus bisavós, quando vieram da Alemanha, foram parar em Amparo. Inclusive, meu avô,
ele nasceu em Amparo, né? Meu avô, pai do meu pai, tá? Então, nunca conheci a cidade, Amparo. Espero que um dia tenha a oportunidade de ir para Amparo conhecer, né? E aí eu dou uma passada lá no Ademilson e tomo um café com ele lá, hein? Tá certo? Quem sabe um dia aí, né? Não vai faltar oportunidade pra gente conhecer a cidade de Amparo, que é interior de São Paulo, né? É, rapaz, né? São coisas aí que a gente vai vendo aí, né? Mas é isso aí, tá bom, pessoal? Muito obrigado a todos, tá? Que sempre tá acompanhando o canal. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, badala o sinozinho, dá um like aí. Peço que todo mundo dê like aí nos vídeos para poder fortalecer o nosso canal e ajudar aí e a mostrar pro YouTube que nosso conteúdo tem alguma importância, tá? Felizmente muitas pessoas não dão muito likes aí. Então, dá uma ajudada aí com like, se você quer ajudar um pouco mais, seja membro do canal, ajude aí na parte de membro aí, tá bom? A gente agradece e muito, tá bom, pessoal? Queria agradecer todo mundo que sempre tá nos ajudando, apoiando, mandando mensagem, né? Tirando algumas dúvidas aí, tá? A gente tá tentando aí suprir todas as dificuldades que a gente está passando agora nesse exato momento para poder lá na frente falar, conseguimos, superamos e estamos aí. Tá bom? Queria agradecer muito pela confiança do Ademilson Riso, tá? Por ter mandado a sua máquina pra gente e a gente ter feito executar o serviço para ele, tá? E como ele já tinha me comentado, tá bom, Ademilson? Espero você aí para entrar em contato e para a gente fazer um curso aí de codificação de chaves, tá bom? Obrigado a todos. Até o próximo vídeo. Valeu!